Confie. Vamos falar primeiro do mercúrio, né? Eu acho que o mercúrio, né, se você tem uma amálgama antiga, né, é claro que o atrito está liberando a nível volátil o mercúrio constantemente. O mercúrio é, dentre os metais pesados, né? Nós falamos metais pesados para mercúrio, chumbo, cádmio, níquel, tálio. Mas alumínio é leve, né? Agora, o alumínio é interessante, o alumínio é um metal tóxico. Assim como o cobre, o ferro pode ser um metal tóxico também. Né? Então, o mercúrio, como ele é o pior de todos, interessante que quando o paciente, no nosso manual, nós temos um manual de saúde, que além da receita escrita, nós temos um manual de saúde que o paciente vai ter essa instrução de que quando ele for fazer o nosso tratamento, ele deve prestar muita atenção ao fazer a retirada de amálgama dental. Né? Por quê? Porque tem que ir na odontologia biológica para que haja uma retirada com isolamento, né? Com aquele sistema todo que eles fazem, que parece que você vira um astronauta junto tem com... Tem alguns programas aqui no Dr. Rodrigo Ventsink, que é o primeiro dentista certificado. Nosso amigo, isso. Ele tem alguns programas saludes aqui, basta colocar retirada de amálgama, retirada segura de amálgamas, parece realmente uns astronautas. Parece mesmo. E essa retirada, quando ela é retirada no meio do nosso tratamento e o paciente não nos avisou, ele começa então a passar por formigamento, ele começa a passar mal, com queda de energia, com insônia, com mal-estar. Isso tudo, ele fala, pô, o tratamento é que está dando errado? Não, nós acabamos descobrindo que ele retirou a amálgama no meio do tratamento. Então, a recomendação é que primeiro faça uma limpeza, uma desintoxicação dos 120 dias, e depois, calmamente, vai retirando essas amálgamas, uma de cada vez ou duas de cada vez, na odontologia biológica.